Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! As piores propagandas e comerciais da TV, parte 4. Mais propagandas proibidas. Lá do canal do Fala de Tudo, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem as minhas reações. E pela thumbnail aqui, parece que são comerciais antigos e, bom, talvez eu reconheça muitos porque é da minha época, eu sou da época de 90 pra cá, então é muito provavelmente que eu reconheça alguma coisa aqui. Mas só bora acompanhar aqui pra relembrar as pérolas maravilhosas de comerciais da TV brasileira, beleza? Com certeza! Mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho se você for novo ou nova no canal. Sejam bem-vindos! Ai, que delícia! Reiters, a poderosa Black Shark está aqui. Pegue beijo à vontade, continue me dando visualizações e aproveita para nadar com um tubarão. Vem brincar comigo, vem! E sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Nária. Ei, você! Você sabe o que é Misturiojo? Não. Essa é a parte 4 das propagandas mais horríveis do Brasil. Comerciais tão ruins que vai te dar vontade de cuspir na tela. Nossa, que delícia. Essas são as piores propagandas da TV parte 4. E vamos começar com um dos mais tosqueiras que eu encontrei por aí. É de uma loja que fazia eco de tão vazia que no desespero por clientes fizeram propagandas com os próprios vendedores da loja para economizarem. Meu pai. E fizeram os vendedores ficarem igual palhaços, se sujeitando a uma completa humilhação para não falirem. Que isso, né? Os caras tudo coreografado pra não dizer o contrário, né? Coisa horrorosa. Que isso? Nossa, bicho. Meu pai. Aonde o desespero humano vai pra conseguir dinheiro pra levar comida pra casa, bicho? O cara se sujeitar a isso aí, vou te contar, mano. Tem que estar precisando muito, meu irmão. É verdade. O atendimento. O cara não tá nem cantando, tá nem fazendo... Mano, ele não sabe... Nossa, bicho. Isso daí é pra afastar os clientes da loja, né? Cristo do céu. Que coisa mais degradante. Coitado dos caras que, para não morrer de fome, ficam fazendo dancinha de macumba debaixo do sol com roupa de motorista de ônibus. Esse aqui dá para ver que está nitidamente incomodado com tamanho constrangimento. Oh, meu Deus, que vergonha! Tenho certeza que as pessoas só iam lá por pena dos vendedores para fazer caridade. Muito obrigado! Mas se você achou isso aí vergonhoso, vejam só essa outra da mesma loja. Ai, Game Luiza. Não, mano, não, não fizeram isso, não. Round 1, fight! Ai, fum! Que foi isso? Os caras misturam Street Fighter com Mortal Kombat com esse cara aparecendo do lado aí, bicho. Ai, continua, né? Meu Deus. Mano, PlayStation 2 Slim, mano. Caraca, sentido. iPhone. Uga Fire, Uga Plane. What the... Meu Deus! Outra propaganda mal feita é essa de um biscoito cheio de corante programado para destruir o estômago das crianças. Ai, aonde vinham umas figurinhas horríveis que causavam coceira e deixavam marcas para sempre no corpo. E a nítido do constrangimento e a falta de alegria na cara das crianças. Olhando essa parada aí, mané. Nossa. A novidade para este verão está aqui. Tatuagens brilhantes e removíveis. É o verão mágico Flopiguri, que chegou para fazer você brilhar. Nossa, esse som, o cara parece que tá dentro de uma caixa falando.
Use sua criatividade e saia brilhando por aí. São mais de 100 modelos para você recortar e brincar. Verão mágico das pipocas e salgadinhos Flopiguri. Entre nessa. Tatuagens mágicas Flopiguri. Quanto mais você come... Na verdade, assim, eu lembro que tinha uma parada que realmente vinha tatuagem. Não, na verdade não era biscoito. Tô confundindo aqui. Eu acho que era chiclete. Eu só não lembro agora qual marca, mas vinham uns chicletes aí que ele vinham umas paradas assim pra você colar, que era tipo uma tatuagem. Assim, tinha umas tatuagens aí maneiras, tinha outro meio paia. Aí você botava, passava água, eu passava cuspe, né? E aí ficava, tá ligado? Era mó da hora, mano. Mas você brilha. Não, você engorda. As crianças parecem o MC Guimé ressurgido do inferno de tanta merda colada na cara. Simplesmente terrível. Mas você brilha. Mas você brilha. Mas realmente brilhante foi o Energúmeno que criou essa propaganda aparentemente inocente de um sabão em pó que deixa as roupas brancas. Okay. Mas que foi seriamente acusada de racismo no mundo todo. Ué, mas por quê? Isso porque nela um negão todo imundo de obra dá um chaveco na chinesa. E quando ela tava prestes de levar o tronco do nabo africano, a chinesa o mete numa máquina de lavar para tirar toda a sujeira do corpo dele. E no final acontece isso. Vai me dizer que botou o negão para lavar na máquina de lavar, e na hora que o negão saiu, não saiu mais negão, ele saiu branco de olhos azuis. Aí não, né, bicho? O negão nasceu no modo profissional e foi colocado no modo facilitado. Sacanagem. Que coisa errada. E com isso a empresa foi enrabada de críticas até o talho. E suas ações caíram mais que o Vasco. Mas agora vejam só que bregueira. Meteram um comercial de receptor de televisão com a Carla Pérez. Um aparelho que parece um receptor de sinal pirata. E pra mostrar isso, a diferença de imagem, compararam a Carla Pérez com uma mendiga desnutrida que acharam na rua com um short encravado no fosso fecal dançando fora do ritmo. A imagem de seu televisor não tem aquele tchan? Instale um receptor Revolution e sinta a diferença. Imagens perfeitas. Gabinete e controle remoto com design moderno. Alta tecnologia. Melhor preço do mercado. Fizeram um controle com curva aparecendo que tem uma bunda. Aí vai e bota a Carla Pérez ali pra rebolar. Os comerciais de antigamente realmente tinha muito disso, cara. Eu não lembro agora até que ano que ficou isso, mas sempre tinha. Era lei. Sempre tinha que botar uma gasosa pra aparecer no comercial. Não interessa o contexto. Cara, de cerveja então, que já tem um tempo que eu acho que nem tem mais. Mano, era o ápice. Era, sempre tinha que ter uma gasosa ali, meu irmão, tá ligado? Agora isso daí é sem nexo completo. Cabo. Dê um tchan na imagem da sua televisão com Revolution da Electron. A revolução da tecnologia, da simplicidade e do preço. Mas que tosqueira. Mas foi uma boa ideia pra comparar a imagem boa com uma imagem deteriorada. E pensar que hoje em dia é a Carla que deve estar deteriorada e depenada pelo tempo. Mas agora voltando no tempo. Okay. Precisamente lá nos anos 90, numa época que a Xuxa se apresentava vestida igual uma prostituta barata em programa infantil e todo mundo achava normal. Época que domingo à tarde passavam programas cheios de sacanagem e safadeza. Eu lembro disso. Era eu um lembro. Vale tudo para atrair a atenção das pessoas. Eu lembro desse daí, mano. Eu passava no Gugu, se eu não me engano. Botava um negócio assim, uma jacuzinha pequenininha assim. Aí ficava todo mundo entrando lá, tinha que pegar o sabão, não sei, botar no negócio, mas só que botava um monte de gasosa. Outra coisa que tinha gasosa pra caraca esse programa. Aí botava um cara, botava 5 gasosas pra ficar impedindo ele, aí tudo se esfregando no cara, e o cara tipo, ah, eu não consigo pegar. O cara, mentira, o cara já conseguiria pegar todo o sabão ali na mão e botar tudo dentro do frasco lá. Mas ele fazia de conta que não conseguia pra nem ficar lá, uma esfregando na cara dele e outra esfregando na... Enfim, deixa eu ficar quieto que é melhor.
Que época boa. E o mesmo acontecia com as propagandas na TV da época. Enfim. Que coisa aí, ó. Aí, Mané. Posticário com falando. A Mariana Ximenes. Oi. Já sei. Presente pro namorado. É. Dimitri por R$25,75. Nossa, adorei esse batom. Mano, eu acho que eu lembro desse. Que tal insensatez? Sai R$23. Que vocês dois podem usar. Olha, já sei. Vou levar esses dois. E pro namorado você não vai dar nada? Pro meu namorado? Vou. Boticário. No! Piranha. Outra coisa oferecida foi a saudosa e pesada Cláudia Jimenez nesse comercial da Tacolac. Para quem não lembra, a Tacolac era uma cera que marcava o chão pro resto da vida, que só saía refazendo cara, o sintético. Cara, eu acho que eu lembro disso aí. Os pés ficavam todos pegajosos, dando uma aparência de pântano. Isso é película de cera, mais meu. O tal do Tacolac lá que eles falam, tá vendo? Era como se jogasse uma maldição no chão de casa. Receita para fazer homem jantar no chão. Em piso de madeira mais antiga, mais escura, removedor Tacolac e Tacolac tradicional. Em madeira mais clara, removedor e Tacolac super. Pronto, isso vai secar e brilhar por algumas semanas. Agora bota uma roupinha mais ousada e fica na sua. Ele chega, olha para você, olha para esse brilho. Adivinha onde ele vai te jantar? Tacolac. Esse brilho ninguém apaga. Eu esqueci também que os comerciais antigamente tinham muito apelo sexual, mano. Tudo era sexo. Igual, eu lembro até hoje também das Havaianas lá. Aquele... Eu esqueci agora, mano, é o nome da atriz, mas uma atriz gasosa também. Que aí o cara chegou lá, Havaianas e... Eu acho que é Luísa, sei lá, eu esqueci o sobrenome dela. Havaianas e Luísa, todo mundo usa. Falei, mano, como assim? Todo mundo usa. Caralho. Aí vem esse daí. Olha, ele vai te jantar no chão aí. Ele vai te jantar no chão. Olha só esse chão todo limpinho. Ele vai te jantar aí. Nossa. Meu Deus do céu, cara. É muita coisa bizarra, cara. E além de propagandas de adultos suplicando por coito, também tinha de crianças gemendo igual filme pornô gringo. Yes, yes, yes. Um bagulho de extremo mau gosto. Não, yes, não. E ainda... Que isso? Gente! Eu tô passada, chocada. Com a Xuxa no meio. This is my new sandal. Love shoe. É o quê? This is my new sandal. Love shoe. Love shoe? Mano! Não, nunca nem vi. You are going to fall deeply in love with it. Yes, yes, yes. I love you, baby. I love you. No. Yes. No. I love you. Oh. Come on, baby. Come on. I want you, baby. I need you. I love you. Kiss me. Love, Shu. Shusha's new love. Please. Please. Gente, que errado. Que bagulho mais errado. Mas nessa época era bem comum esses tipos de propagandas mais apelativas. Yes. Como... Mano, não, pô, mas criança, cara, mano, que é isso, cara? Meu Deus, que errado. Sendo um shake de emagrecimento chamado Shambuceta Diet. Meu Deus. Diet, iogurte de baixa caloria. Se não fosse Shambuceta Diet, essa cena não seria possível. Essa, muito menos essa. Agora imagina essa cena sem Shambuci Diet. Meu Deus do céu, eu acho que eu tô começando a acreditar que quem fazia os comerciais de antigamente eram adolescentes de 30 anos. A propaganda é de perder barriga, mas você só vê bundas. Viver em forma é possível. E é claro que nesse vídeo de propagandas ruins não podia faltar eles dois. Qual? Quais? Ei, você! Você sabe o que é UFO? UFO é Unifield Fling Peraí! Caraca!
Caraca, mano, eu não sei inglês não, mas vou te contar, bicho. Esse cara mandou pior do que eu, mano. Clélio! Olha isso, mano, olha isso. UFO é Unifield Fling Obst... Peraí, Clélio! UFO também é o novo Yakisoba da Nissin. Nossa! Tem forma de prato! Tem forma de prato! Sim! Ai. Dá pra brincar de girar pratos! Nossa! Além de delicioso, você pode fazer muitas coisas! Nossa, cara, ele não tá parecendo um personagem de algum jogo, porque o rosto fica, tipo, estático, meio que sem reação, mas com reação, tipo... Você pode fazer muita coisa! Você pode brincar, pode pegar a vareta e enfiar no olho do seu... Olha a língua! Dá para brincar de fazer uma nave espacial! Sim! Olha isso, mano, o rosto completamente estático! Cara feia do caralho! Ai, continua, né? Ave Maria. Socorro. Desde já quero agradecer a todos os membros do canal por estarem contribuindo com o meu trabalho. É sério, o que vocês têm feito por mim tem me ajudado demais. E se você ainda não é membro deste canal, torne-se um membro para poder ver vídeos antecipados e também fazer parte do nosso grupo do WhatsApp e talvez outras coisitas mais. Um salve a todos do Agente Negão, valeu! E tá aí, gente, mais um vídeo do Fala de Tudo trazendo para nós aí as vergonhas alheias de, em forma de comercial antigo, tá ligado? Vou te contar, mano, realmente tinha muito apelo sexual, tinha muita coisa errada, tá ligado? Mas só que era aquele tipo de coisa que passava como se fosse uma coisa maneira, tá ligado? E Xuxa era campeã nessas paradas. Meu Deus do céu, muita coisa bizarra. Bom, enfim, o link do Fala de Tudo estará na descrição, passa no canal do cara, caso você ainda não tenha visto, vê primeiro lá, depois vem aqui, vê o meu react, vê meus comentários. Sempre faço isso com todos os vídeos, que é muito importante. Não vem primeiro no meu canal, mas vai no canal original, pra vocês verem se as minhas reações, ou as minhas ideias, ou minhas falas irão bater com as suas, tá bom? Assim que é legal de ter react no canal. Caraca, até rimou. No... Opa, não vou falar isso não, que senão vai ficar muito errado. Né? Dá uma olhada nesses dois vídeos aqui, de repente você deixou passar alguma coisa, então dá uma conferida aí, porque, né, você vai ajudar a parar um caramba o negão. Não também se esqueça de dar uma olhada ali na descrição do meu vídeo, também tem um link aqui no meu segundo canal, ao qual eu estou fazendo gameplays hilários e deliciosos, tá? Vocês sabem do que eu tô falando, caso vocês estejam acompanhando. Então, é isso, muito obrigado, só vou ficando por aqui, até a próxima, e valeu!